galera, beleza, Alex aqui em mais um vídeo de Alien vs Predador, essa série que vocês estão amando aqui no canal. E não esquece do início do vídeo, aproveita, se inscreve aí, deixa o like e ativa o sininho pra você não perder nenhum episódio da série e nenhum outro vídeo que eu posto aqui no canal. Porque hoje estamos aqui para iniciar uma nova fase na nossa série de Alien vs Predador. Eu vou dar o nome de Alien vs Predador 2.0, porque vai ser os vídeos muito melhores, vídeos muito maiores, um novo mapa e também um novo participante. Estamos aqui com a tia da cantina. Não. Ô, Sara, sabe quando... Sabe aquela série de comédia? Que quando a pessoa entra lá, começa a bater palma? Então, tem uma, bate palma pra mim. Vai. Com vocês, tia da cantina! Olá, Sara! Tia da cantina! Oi, gente! Boa noite, bom dia, boa tarde, boa tarde. Paulo, é o seguinte, ó, vamos começar aqui então, fazendo aqui um tour pela nossa nova área 51, entendeu, sabe? Você quer mostrar pra galera? Mostrar as ondas? Eu vou mostrar, não, essa parte que eles já sabem já? Já sabem, essa parte já sabem, eles já conhecem. Mas como a gente tinha essa, a gente agora tem duas. Exatamente, e a segunda é de quê, meu querido? Eu não sei. Você não sabe, né? Já que a primeira é dos aliens, essa daqui, Sarius, é como se fosse dos predadores ou de qualquer outra coisa que tem. A não ser aliens. Entendeu? Então esse bichão aqui não é um alien, não? Não, meu querido. Esses aqui são da parte dos predadores, ó. Tanto que aqui na frente tem até o engenheiro, ó. Vem cá pra você ver. Esse daqui, ó. Aqui, bobo. Aqui atrás, aqui, ó. Aqui, garoto. Ah, esse daí dá medo, filho. Esse aqui é como se fosse o chefão de todos. Ele que criou tudo, entendeu? Esse aqui é a base. Ele deveria ter uma base especial só pra ele, velho. Tão perigoso que ele é. Exatamente. É o seguinte, gente, ó. A gente tá tentando meio que reconstruir a cidade, deixando ela bem bonitinha. Então a gente vai precisar da ajuda de vocês, ó. Dá uma olhadinha aqui no mapa, como é que ele está aqui agora. E comenta aí o que, que a gente pode fazer pra deixar esse mapa um pouco mais bonito, entendeu? Sério, você cá, ó. Vem cá, deixa eu te mostrar uma coisa muito importante. Vem cá. Deixa eu mostrar. Tô já, indo, já tô que indo, você. Uma pergunta: como é que você conseguiu esses itens aí, já que você é novo na série? É, porque tinha uns bobalhões participando aqui, né? Aí eu falei: deixou a armadura no baú. Falei: por que não pode ser minha? Você roubou a armadura do Zayden e do Noah? Roubei mesmo. Filho da mãe! Caramba, o Sarius já chegou como? Cadê? Sarius, eu preciso de uma Envy. Você consegue arrumar pra mim? Uma Envy? Vixe, uma Envy. Você não roubou o item deles? Deve ter Iron por aqui, ó. Aqui, Iron. Deixa que eu grafito. Vamos lá, porque, ó, vamos começar aqui então, não vou perder tempo. Hoje a gente tem que fazer muita coisa. Sabe como é grafito uma Envy? Eu esqueci. É, não, não sei. Calma, tem que fazer aqui os blocos. Perfeito, tá, agora deixa eu pegar tá aqui. Envy. Ah, tá, é uma fácil, sabe? Você é muito burro, velho. Aqui, ó. Você é muito burro mesmo, né? Coloquei, ó, deixa eu idiota. Aqui. Objetivos. Objetivos. Toma aqui, meu querido, ó, como você é novo, estreia, ó, nosso vídeo de objetivos. Vai lá. Pra você que não conhece, a gente lê isso aí e segue o vídeo da série fazendo de acordo com o livrinho. Vai lá, tá nas suas mãos. O que a gente tem que fazer hoje? Equipar os movimentos. Tem um primeiro. Eu sei que tem um primeiro. Merda. Tá bom. Pode ler, eu sei que é. Pedi pro pessoal comentar a hashtag bunda seca. Daqui, deixa eu ler se isso é esse mesmo. Daqui, me devolve. Deixa eu ver se é esse mesmo que tá escrito. Perdi pro pessoal comentar hashtag salsichão. Uhul! Bora lá, gente. Ah, todo mundo comenta hashtag salsichão. Que se você não conhece, é o apelido do Cyrus. Ele tem esse apelido porque a irmã dele falou que, ele parece salsichão. Tem sim, pirata. Tem sim. Tudo bem. Aproveita e leia o próximo, vai. Pra gente já continuar. Equipar os movimentos das armaduras. Ah, exatamente. Pra você que não tava aqui, Cyrus, no último episódio, a gente pegou e craftou essa nova armadura de Power Swift, meu queridão. Só que aqui tá. Ela é top. Ela é muito braba. Só que aqui tá, meu querido. Essa armadura, pra funcionar, ela precisa ser equipada com algumas coisas aqui do mod. E nisso, eu consegui aqui várias e várias coisas pra gente pegar e equipar na armadura. Só que aí que tá. Eu tô sem Iron. Babista. E precisa de Iron. Você tem Iron aí, Cyrus? Tá, deixa eu ver esse aqui, não, esse aqui não dá ainda. Deixa eu ver, movimento, esse aqui não dá. Ah, eu tenho que craftar um parachute, tenho que craftar aqui um glider wing, ó. Pra craftar um parachute, eu vou precisar parachute, ó. Eu preciso de lã, 3 lã, esse aqui de aranha e 2 iron. Lã tem de monte aqui, que eu sei.
Ó, eu posso te ajudar com isso, hein, meu amigo. Eu preciso, Sares, você me ajudar. Você é top. Primeiro episódio, hein, ó. Cadê, Sares? Ó. Aí, velho, eu te dei aqui, ó, um Iron, beleza? Valeu. Valeu, gente. Ajudei Eu achei demais. que ele ia ajudar mesmo, mano. Pilantra, velho. Eu preciso Falta de um negócio quantos aqui. Irons? Falta uns 10, eu acho. Toma. Cadê? Eu preciso de um negócio de aranha, mano. Eu Só sei que tinha 10, por hein? aqui um negócio de aranha. Vou tirar mais que 10, não, hein? Sara, você tem teia de aranha? Ixi. Ah, não. Mas eu sei onde Ah, tem mano. teia. Dá pra Vai pegar. lá pegar, mata a aranha, por favor. Enquanto isso, eu vou craftando aqui o outro que eu preciso. Ó, pra fazer aqui o parachute, precisa de Precisa de três. muita teia? Precisa de duas. Ah, não, tá no meu inventário, aqui no meu inventário, eu encontrei. Relaxa. Idiota. Ó, craftei um parachute, acho que é só isso que precisava. Deixa eu ver aqui então. Beleza. Tá, não, precisa de dois parachutes, dois. Parachute. Perfeito, dois parachutes craftados. Agora eu venho aqui no peitoral e crafito aqui esse negócio que eu acho que é pra meio que criar um paraquedas quando a gente vai caindo. Beleza, Eita. agora é o Glider Wing, que eu não faço a mínima ideia como é crafita. Aqui, ó, Glider Wing. Eu preciso Precisa do quê? de Iron e Solenoide. Solenoide já tenho. Iron também, acho que dá pra craftar já, hein? Deixa eu ver. Eu tenho Um. mais Iron aqui, se você quiser. Não, já deu. Relaxa, já craftei aqui. Mas eu te dou esse Iron aí, mas você me dá essa armadura. Beleza, vai ficar esperando, ó. Equipei aqui três movimentos do peitoral. Já foi, agora eu quero ver aqui o do. Ah, não, o do capacete não dá ainda. Vamos ver o da calça. O da calça eu preciso só de servomotor. Servomotor tem de monte, dá pra craftar então. Perfeito, agora a bota. A bota é isso aqui. Ó, equipei! Equipei um tanto. Oxi. Deixa eu ver agora como é que faz pra usar as coisas. Ele sabe, ô, coitado. Ó, eu percebi que eu tô pulando mais alto, ó. Será que é do que eu. Deixa eu ver. Olha aqui, ó. Não, você não tá falando mais outro, Lógico que tô. não. Não. Calma. Deixa eu ver como é que eu faço pra usar. Ah, não tá com energia. Ah, não, tá com energia sim. Então usa. Aí, tá falando mais alto, sim. Tô pulando mais alto. Caramba! Que massa! Eu queria ver como é que faz pra usar aquele negócio, mano. Eu vi que tem um jetpack aqui dentro dela. Deixa eu ver como é que faz. Parece que tem um jetpack, hein? Muito top. Tem muita coisa. Gente, seguinte, ó, eu vou deixar essa armadura aqui de lado por agora. Para o vídeo agora e comenta pra mim como é que faz pra mim usar essa armadura por completa. Porque eu tô conseguindo usar, só que não é tudo, entendeu? Tá dando vontade de picado. Então não funciona por agora. Faz o seguinte, meu querido, já lê o próximo aí pra gente partir. O próximo objetivo é ler os comentários do Lê o inscrito. comentário do inscrito. Ó, pra vocês que não conhecem, nessa série a gente coloca aqui em cada vídeo um comentário que se destaca no vídeo. Por exemplo, no episódio passado, um garoto comentou um negócio sobre infectar o Alien, mano. E isso ajudou demais, entendeu? Então, se você conhece sobre mod, comenta aí que você tem a chance aqui de participar aqui dos nossos NPCs, os inscritos. Ó, e o nosso queridão Alexandre comentou: se a gente infectar uma vaca com cogumelo, vai nascer um Alien cheio de fungos. E Ultramorph nasce quando o Facehugger infecta um engenheiro. Ah, então não é o Trilobite, igual no filme. É o Facehugger. Eita, então complicou. Ó, ele complementou que se a gente tentar fazer o Trilobite infectar o engenheiro, vai nascer o mesmo Alien, o Deacon. Aquele lá azulzão, que não vale a pena. Pois ele já tentou e tudo mais. Enfim, ó. Aqui ele completou também. Ah, não! Tá, entendi, entendi. Ele falou, resumindo, ele falou que se a gente infectar o engenheiro com o Trilobite, vai ser só um desperdício, fora que os predadores vão começar a destruir o mundo, entendeu? Pra realmente Putz. funcionar, a gente precisa infectar com o Facehugger. Pra nascer. Sabe aquela cena que eu te mostrei, Sares? Aquela cena do filme? Ah, sim! Do Entendeu? Vestiário ou do É. Trilobite? É o Trilobite que eu te mostrei. No Nossa, o filme. Trilobite é um doido. Exatamente. No filme, é o Trilobite que transforma o engenheiro. Que faz nascer aquele Ultramorph, que é o novo Alien. Agora aqui no mod é o Facehugger, entendeu? Faz o seguinte, aproveita e lê meu próximo, querido. O próximo objetivo é capturar o Octahugger. O Octahugger. Exatamente! Hoje eu não falei, mas a gente vai atrás de um Octahugger. Que pra você que não conhece, é aquele Alien que fica em caverna que serve pra infectar. E detalhe, a gente vai testar depois que a gente capturar ele, infectar primeiro o Cyrus. Pra ver que tipo de alien sai. O Já que ele. Cyrus? Exatamente. A gente vai colocar no seu coco, Sarius. No seu coquinho. Pra ver que tipo de alien que vai sair de você. O que você acha? Não, não. É, eu acho que. Tô me demitindo, valeu? Falou, falou, tá? Você vai se mentir? Fica parado então, rapidinho. Fica parado. Só pra te mostrar um negócio. Esse é meu salário? Pronto. O Vai que se demitir não. aconteceu? Não vai se demitir não. Vamos lá. Pra Ó. onde eu tô indo? Você tá aqui, bobó. Esse daqui, Sares, é o planeta dos engenheiros. Ih, ele tá todo lagadinho, ó. Todo lagadinho. Sei lá, Eu gostaram? sumi.
Você tá aqui, ó. Tudo bem. Enquanto você tá lagado, eu vou dar uma olhadinha aqui por fora pra ver se a gente encontra aqui alguma caverna, porque a gente vai precisar. Deixa eu pegar aqui a armadura do predador pra gente tomar dano. Então cuidado pra não morrer, hein, Sarius. Assim... Você morreu, né? Eu acho, sim, que morreu meu Minecraft. Tranquilo, tranquilo. Vai tentando voltar aí. Enquanto isso, eu vou tentar procurar aqui uma caverna pra gente encontrar esse Octahugger. E detalhe, gente, eu nunca encontrei o Octahugger aqui no Planeta dos Engenheiros. Vai ser um pouco difícil, mas pelo que o pessoal me disse, pelas informações que passaram, esse Octahugger, eles ficam nas cavernas mais... Como eu posso dizer? Mais fundas que tem aqui, entendeu? Então, de alguma forma, a gente vai ter que procurar essas cavernas pra encontrar esse Octahugger. E depois que a gente capturar, a gente vai ver se realmente funciona infectar alguma coisa com ele. Pra ver se nasce algum bicho, ou sei lá, se é só um mito. Vixe. Você já entrou aí, Cyrus? Eu acho que não, né? Eu acho que, Alexi, tô me demitindo mesmo. Valeu, valeu. Falou, gente. Tá, sim. Ih, eu guardei uma manopla. Ferrou, guardei uma manopla. Tô sem picareta aqui no mundo. Ferrou, mano. Caramba, Sarius, sobre sua ajuda, meu querido. Pra gente sair daqui. Você não vai precisar nada, João. Caramba, velho. É o seguinte, gente, ó. Vou atrás aqui. Vou tentar encontrar esse Octahugger. Depois que encontrar, a gente volta, porque vai demorar. Vamos lá. Olha só, galera. Olha aqui. Tem dois Octahugger. Vem cá, Sarius, pra você ver. Eu posso tirar perto? Não, não, calma, calma. Coloca capacete, senão ele pula na tua cara. Boa, boa. Vem pra cá. Vem pra cá. Agora eu vou pra ti. Pode vir. Toma cuidado. Caramba, gente, olha isso aqui. Olha ele de perto. Nossa, ele é bem pequenininho. Ele é muito pequeno, caramba. Deixa eu ver como é que é debaixo dele. Olha ali, Sarius. Ele parece o... Tem um negócio que ele parece quando ele abre a perna lá. Olha ali, ele. Que massa, ele fica abrindo a perna, velho. Deixa eu ver se tem mais aqui perto. Porque normalmente deve ter. Não, tira perto. Calma. Seguinte, vamos levar pra nossa base, os dois. Bora. Toma cuidado. Você tá com capacete, né? Tudo certo. Tá, vai devagar. Cuidado. Ó, eu vou soltar um aqui. Faz o seguinte, ó. Vou tacar o portal. Você taca os dois. Na verdade, é o seguinte, ó. Solta ele. Pode soltar. Soltei. Ó, eu vou tacar você. Você vai primeiro. E eu vou tacar os bichinhos e você pega, viu? Beleza. Vai, 3, 1, pula. Boa. Já tá aí, já? Calma. Tá carregando. Já taquei um. Taquei outro, fui. Fui, senão a gente perde. Tá, tamo aqui, cadê eles? Pronto. Segura outro. Beleza. Boa. Perfeito. Faz o seguinte, Sarius. Não chega perto de nenhum NPC, de nenhum animal ou de algum predador, velho. Nenhum. Não, é pra cá, no outro social. Aí é dos predadores, vem pra cá. Vamos colocar perto dos aliens, que infecta. Toma cuidado. Pra cá. Vem, isso, Sarius, todo perdidinho. Não, tô com medo, né, velho? Tira aqui da alguma coisa. Relaxa, não tem nenhum mob por perto. Tá de boa por enquanto. Se tivesse algum mob, ia ser perigoso. Já que não tem ninguém, vem pra cá. Deixa eu ver. Coloca ali, ó. Aí dentro. Beleza. Perfeito. Ó, conseguimos capturar aqui dois Octahugger. Agora é a hora da verdade, gente, ó. No próximo episódio a gente vai tentar infectar o Sarius pra ver que tipo de alien que sai do Octahugger, pra ver se sai uma nova raça ou se é os mesmos aliens de sempre. Sarius, o pessoal tava me dizendo que sai uma nova raça de alien. Uma nova? Exatamente, uma raça de cobra, algo assim, não sei como é que é certinho. Eita. Mas deve ser da hora, deve ser muito top mesmo, mano. Ó, detalhe, gente, aproveita aí e comenta aí se vocês querem que o Sarius continue na série. Porque, querendo ou não, ele tá todo perdidinho, ele não conhece do mod, não. Mas se vocês querem que ele continue na série, que a gente ensine ele sobre o mod de Alien vs Predador, comenta dois aí pra gente saber se vocês querem o Sarius na série, beleza? Porque é o seguinte, é, mano, nessa, tamo junto, falou!